E aí galera, tudo certo com vocês? Bom pessoal, nesse vídeo eu quero mostrar para vocês aqui no canal como é possível recuperar arquivos como imagem, vídeos, documentos e tudo mais do seu computador que podem ter sido perdidos, apagados ou excluídos de uma maneira simples e eficiente. E o mais interessante, mesmo que o seu computador tenha sido formatado, mesmo que você tenha perdido esses arquivos até mesmo depois de uma falha no sistema, você consegue recuperar utilizando essa ferramenta que nós vamos mostrar nesse vídeo. Então bora conferir! Então se você perdeu aí algum arquivo do seu computador ou até mesmo do seu Mac e não sabe mais o que fazer e quer aprender como é possível recuperar os teus arquivos, nesse vídeo eu vou te mostrar como. E para fazer isso nós vamos utilizar a ferramenta de recuperação de dados do iSky Software. Eu vou deixar o link dessa página na descrição e aqui você vai fazer o download da ferramenta. Aqui vai mostrar para você tudo o que ele vai conseguir recuperar. Desde arquivos excluídos até arquivos da lixeira, recuperação de arquivos formatados, partição perdida, recuperação de dispositivos externos e até mesmo recuperação de dados de ataque de vírus e recuperação no geral. São mais de 1000 tipos de arquivo que ele consegue recuperar. E aqui ele mostra para vocês todos os arquivos. E aí você pode verificar se o arquivo ao qual você perdeu está aqui na lista. Depois que você instalar, essa é a interface que você vai ter. Uma interface bem simples. Aqui dá uma olhada só que ele mostra pra gente os arquivos que você vai poder recuperar. E aqui você vai clicar na opção desejada. Então, por exemplo, se foi um arquivo aí apagado acidentalmente, ou eliminado por Shift mais Del, ou até mesmo uma falha que houve na energia e o arquivo foi perdido, você pode clicar nessa primeira opção. Se você quer recuperar arquivos da lixeira, você pode clicar na segunda opção. Recuperar arquivos de um disco formatado, na terceira opção. Recuperar uma partição que foi perdida, oculta, eliminada, né, ou até mesmo redimensionada, você pode clicar nessa quarta opção. Se você quiser recuperar, pessoal, arquivos externos, né, de dispositivos externos, como cartão de memória, pendrive, disco rígido externo, ou até outros dispositivos removíveis, você vai clicar aqui nessa quinta opção. Se você quer recuperar dados aí, após um ataque de vírus, você pode clicar nessa sexta opção. Caso você tenha perdido um arquivo após um bloqueio do sistema, ou até mesmo após uma falha na inicialização, você pode clicar nessa outra opção aqui. Se você perdeu um arquivo ou perdeu vários arquivos em diferentes situações, você pode clicar nessa recuperação geral aqui, que funciona com todas as situações de perca de dados, tá? Então ele vai vasculhar tudo, todos os discos, arquivos eliminados, lixeira, todas as partes do seu sistema. Bom, no caso aqui eu vou estar recuperando arquivos da minha lixeira. Dá uma olhada só que ela está vazia aqui, então eu vou clicar em recuperação aqui da reciclagem, e aqui mostra um tempo, você vai esperar esse tempo ser todo contabilizado para nós visualizarmos os arquivos que nós temos aqui disponíveis para a recuperação. Escaneamento concluído, clicamos aqui em concluído, foi bem rápido, tá pessoal? Tá marcando ali 3 minutos, demorei cerca de 1 a 2 minutos, foi bem rapidinho. Dá uma olhada aqui pessoal, uma coisa interessante, ele encontrou 2.20 GB a serem recuperados, tá? Tem muita coisa, olha só que legal. Então aqui ó, ele mostra as diferentes partições do seu sistema com os arquivos de lixeira aí, né, que ele conseguiu encontrar. Então aqui, vamos selecionar aqui um arquivo para que a gente possa fazer a recuperação, vou selecionar aqui alguns arquivos, né? Tem arquivos aqui inclusive bem antigos, tá pessoal? Bem antigos mesmo, que ele recuperou. Bom pessoal, então por exemplo, abri aqui uma pasta com vários e vários arquivos, inclusive aqui ó, de 2016, que foi conseguido aqui recuperar. Então vou selecionar aqui alguns arquivos para a gente fazer a recuperação completa aqui, para mostrar para vocês. Aí depois que nós selecionamos os arquivos, nós vamos clicar aqui em recuperar. Agora você vai selecionar, né, a pasta onde você quer salvar. Eu vou clicar aqui no disco local C, então vem até usuários aqui ó, vou colocar aqui até a pasta imagens, vou criar uma nova pasta aqui com o nome de imagens recuperadas, tá? Lembrando que ele recupera todo tipo de arquivo, mas é que no caso aqui eu só selecionei imagens. Seleciono aqui então a pasta agora, clico recuperar, clico aqui então em salvar e pronto, tá? Aí já terminou de recuperar os arquivos, a gente abre a pasta e aqui está então os conteúdos que a gente recuperou, dá uma olhada só. Então olha só, tudo em perfeito estado, né? Muito legal mesmo, todas as imagens aqui que a gente clicou para recuperar estão aqui,
né? E arquivos de 2016 e tudo mais. Só que, como você pode ver, não são todos os arquivos que vão conseguir ser recuperados. Alguns não tem como recuperar. Isso porque eles já estão danificados, né? Mas você pode tentar fazer a recuperação desses arquivos e tentar ver se você consegue executar eles, né? Então não são todos, mas a grande maioria você vai conseguir recuperar assim tranquilamente. E eu queria então nesse vídeo apresentar para vocês essa ferramenta completa para recuperação de dados aí, tanto do Windows quanto também do Mac. Bom pessoal, então esse foi mais um vídeo e se você gostou deixa o seu gostei, compartilha com seus amigos e se inscreve no canal. Eu e você temos um encontro marcado no meu próximo vídeo, mas enquanto isso acontece, clica no botão de inscrever-se aqui embaixo, ativa o sino das notificações e confere os outros vídeos listados na tela. Valeu, até a próxima, tchau tchau.